eventos. Em primeiro lugar, a Deus, a Prefeitura Municipal de Frederico Westphalen e a todas as autoridades constituídas, aos organizadores deste evento e a todos vocês que nos prestigiaram nessa noite tão maravilhosa e especial. O nosso muito obrigado. Desejamos a todos um Feliz Natal e que Deus esteja presente em cada lar. Boa noite a todos. Thank you.